Olha! Tem visto a RTV Arena? Posso? Pode. Okay. Desculpa. Tem uma vida de corridas. O ano que vos dê. Isso é espetacular, eu alcancei. Fácil, vamos lá. Não, é só uma vez. No. No. E o. Podemos repetir? Prepara-te, pois nas próximas. Da Prey. A disputar. Quê? Ah. Ai, que estupidez! E aí, douradinhos?